agradecer aquilo que Deus está realizando na minha e na sua vida? Como agradecer as bênçãos que Deus tem dado de presente para mim e para você? Olhe para o seu passado e perceba que existe bênção de Deus na sua história. Olhe para o presente e perceba que Deus ainda está te abençoando, Ele é fiel. Olhe para o seu futuro com a convicção e com a esperança que existem bênçãos guardadas para você. Como agradecer a tudo que Deus tem feito por nós e através de nós e apesar de nós? Deus é fiel. É por isso que nós temos que ter um coração grato. É por isso que Paulo, aos Tessalonicenses, ele diz: deem graças em todas as circunstâncias, pois esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. Se o dia está difícil, dê graças. Se o dia está alegre, não se esqueça de agradecer. Se você está na noite escura da alma, agradeça pela fidelidade de Deus. Se você está no momento de conquistas, agradeça a Deus pelas conquistas que Ele tem te permitido vivenciar. Hoje nós estamos aqui para iniciar mais um culto da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. E eu gostaria de convidar você, convidar a sua família para juntos adorar a Deus, para juntos levantar os nossos motivos de agradecimento a Deus. Deus tem sido fiel apesar da nossa infidelidade. Deus tem sido bondoso apesar da nossa maldade. É por isso que nós temos que ter um coração grato. Um coração grato porque este Deus não nos abandonou. E é este Deus que está nos conduzindo. Vamos adorar a Deus. Vamos agradecer a Deus pelas bênçãos que Ele tem dado a nós. Vamos, Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, agradecer a tudo que Ele tem feito por nós em mais um culto da nossa igreja. Amém. O perdão de pecados traz alegria e felicidade, diz a palavra de Deus no Salmo 32, verso 1. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Que todos nós somos passíveis a pecar e a cometer transgressões, disso sabemos. É triste e lamentável, mas não podemos negar a vulnerabilidade que existe em nós em relação a isso. Uma vez acontecendo, importa o que faremos com o pecado ocorrido. O Salmo 32 nos exorta sobre duas opções existentes e suas consequências. Podemos tentar encobri-lo, guardando silêncio diante de Deus, o que não é uma boa escolha. Seu resultado é o adoecimento e o sofrimento da alma e até mesmo físico, muitas vezes, diz o verso 3. Enquanto calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos pelos meus constantes gemidos todo o dia. A outra opção, essa sim curativa e libertadora, é confessar o pecado ao Senhor para receber o seu perdão, ensina-nos o verso 5. Confessei-te o meu pecado e a minha iniquidade não mais ocultei. Eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Somente assim fazendo é que podemos alcançar a bênção mencionada no verso 1. Então é o que faremos agora, é momento de confissão. Senhor, graças te damos porque em tua misericórdia aceitas a confissão de pecados que fazemos com sinceridade de coração e ao aceitá-la nos concedes perdão. Certos de que assim é porque a tua palavra nos diz, estamos confessando as nossas transgressões nesta hora com os corações já preparados para experimentar a alegria da bem-aventurança do teu perdão. Atende a oração que fazemos em nome de Jesus. Amém.
noite é a calmaria, o aconchego dos meus dias, o meu alicerce pra não desistir. Não tá sendo fácil aqui, mas eu tenho que tá tão complicado, pai. Eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desisti, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso eu encontro em ti? Mas tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Ah, és o meu alívio, tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? Boa noite, irmãos. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos, seja com a amada igreja, aqueles que estão ao alcance da nossa voz, nas suas casas, nos seus lares. Nós aqui do Templo da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro os saudamos e eu particularmente agradeço
a Deus essa oportunidade, essa grande honra, essa alegria também, essa satisfação de compartilhar a palavra do Senhor com essa igreja querida. Agradeço ao pastor João Soares, agradeço a Deus essa renovada oportunidade de compartilhar uma mensagem da palavra do Senhor, e para a qual eu já peço que os irmãos que têm aí as suas Bíblias nas mãos abram o Evangelho de João. Vamos meditar no Evangelho de João, no capítulo 15, a partir do verso 13, meditar na palavra de Deus, versos 13 a 16 deste Evangelho. E vamos pensar durante alguns minutos sobre um tema que foi muito precioso na mensagem do Senhor Jesus nesse ambiente que foi a última ceia. Ele compartilhou com os apóstolos as lições mais profundas do reino de Deus e falou de uma forma muito especial sobre o tema que nós vamos meditar, que é o seguinte: a maior prova de amor. Leamos o texto bíblico. Disse Jesus: já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor. Mas tenho-vos chamado amigos, porque tudo quanto ouvi de meu Pai vos tenho dado a conhecer. Não fostes vós que me escolhestes a mim, pelo contrário, eu vos escolhi a vós outros e vos designei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo conceda. Oremos. Senhor, que a Tua palavra, que alimenta o nosso coração, Senhor Deus, que orienta a nossa vida, ela ilumine a nossa alma. Que as palavras que procederam dos lábios do nosso Senhor Jesus Cristo vieram do fundo do seu coração, nessa grande declaração de amor que Ele fez para cada um de nós, que elas agora, Senhor Deus, tenham todo pleno poder em nossas vidas, Senhor Deus, para nos fazer frutificar. É isso que nós te rogamos, em nome de Jesus. Amém. Caros irmãos, eu atualmente sirvo como capelão no Hospital Naval Marcílio Dias. Eu agora há pouco conversava com o irmão João Marcos e a gente falava das experiências da capelania militar, e é uma honra assim tremenda estar aqui falando à igreja que foi por tanto tempo pastoreada pelo primeiro capelão militar evangélico da história do Brasil, que serviu na Segunda Guerra Mundial, deu um testemunho tremendo de fé, foi condecorado como militar também e levou ali muitas almas aos pés do Senhor Jesus. Então eu tenho essa satisfação de hoje ser capelão militar, mais especificamente na Marinha do Brasil, e especialmente nos últimos anos no Hospital Naval Marcílio Dias, que fica ali no Lins. Alguns dos irmãos o conhecem. E eu aproveito essa oportunidade para pedir à igreja a oração dos irmãos. Todos sabem que as instituições de saúde, os hospitais, lá onde se luta para salvar vidas, para cuidar de pessoas que estão padecendo enfermidades, todas essas instituições, elas têm sido nos últimos tempos muito, muito abaladas, fortemente abaladas, né? Uma demanda enorme por causa dessa crise pandêmica que abateu a tantos, que levou tantas vidas queridas também. E ali nós temos pessoas que carecem das suas orações, né? Nós estamos ali na capelania procurando compartilhar a palavra de Deus, seja os profissionais de saúde, seja aos pacientes nos seus leitos, aos seus familiares que os acompanham, ou então aqueles que estão chorando a perda dos seus entes queridos, enlutados, levar a palavra de Deus e dizer a essas pessoas: Deus está do seu lado. Na hora mais difícil da sua vida, conte com a consolação de Deus, com o amor de Deus, com a presença de Deus para te fortalecer, te fazer superar todas as dores e as aflições desse mundo. Tende bom ânimo, porque o Senhor Jesus é contigo e Ele venceu o mundo. Então nós pedimos que os irmãos intercedam também por essa obra,
por essa causa. E foi ali mesmo no Hospital Naval Marcílio Dias que há alguns anos atrás aconteceu um fato que eu compartilho com os irmãos, ilustra muito bem essa palavra do Senhor Jesus sobre a maior prova de amor que alguém pode dar. O fato foi o seguinte: uma senhora, uma jovem, muito jovem senhora gestante, estava ali aguardando a chegada do seu primeiro filho, grávida, alegre, feliz, né? Vivendo todas as emoções positivas da maternidade, quando ela recebeu uma notícia que foi muito triste, na verdade, trágica, devastadora. A notícia foi a seguinte: ela tinha um diagnóstico de câncer, e aquele câncer estava no seu organismo, em uma região que, para ela ser operada, para ela ser tratada e ter chance de sobrevivência, ela precisava colocar fim à sua gravidez. Ou seja, uma escolha terrível, irmãos. Ela precisava escolher entre dar à luz aquela criancinha tão amada, que ela, apesar de não ver o rostinho, de não ter sequer ainda escolhido um nome para aquela criança, mas ela amava com toda a intensidade do seu coração. Ela precisava escolher entre trazer essa criança à luz, à vida, ou então salvar a sua própria vida através do tratamento. Que escolha difícil! Irmãos, aquela mulher, aquela jovem, amou e deu a prova do amor maior. Ela tomou a decisão que o Senhor Jesus Cristo disse que é a demonstração maior de amor. Ela então deu à luz aquela criança e ainda teve a oportunidade de tomar a criancinha nos seus braços e de acarinhá-la com todo o seu coração, com todo o sentimento do seu coração, e depois ela veio a falecer. Ninguém tem maior amor do que esse, de a não ser alguém que entrega a sua vida por aquele a quem ama. O Senhor Jesus Cristo disse: ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. Quando Jesus disse isso, ele estava falando principalmente de si mesmo. Ele estava ali ao redor dos apóstolos, com seus apóstolos, à mesa da última ceia. Então ele dirigia aquelas palavras olhando nos seus olhos, e de fato o Senhor Jesus Cristo estava fazendo uma declaração de amor para eles. Mas não era só para aqueles homens que estavam ali. Essa declaração de amor de Jesus nos alcança, alcança você que me ouve agora. Ela alcança a sua vida. É uma declaração de um amor infinito. É o amor no grau máximo. Irmãos, é como se nós chegássemos, algum de nós chegássemos ali à beira das cataratas, ali em Foz do Iguaçu. Aqueles que já tiveram a oportunidade de ir lá, ou que viram por imagens, podem imaginar chegar ali aos pés daquela queda d'água tremenda, aquele volume estrondoso, e imaginar aquela enxurrada, aquela torrente imensa do amor de Deus se derramando. É nessa dimensão e muito além é o amor de Deus que se derrama sobre a sua vida. Ele é infinito. É assim a declaração do amor de Jesus por você, o amor que Jesus sente por você. Jesus disse duas verdades que nós queremos destacar aqui no texto que nós lemos, duas verdades sobre quem ama assim, sobre quem tem esse amor na sua vida, quem recebeu essa enxurrada tremenda, esse derramar do amor de Deus e também ama dessa maneira. Duas verdades que nós queremos destacar. Em primeiro lugar, irmãos, quem tem em sua vida esse amor maior, em primeiro lugar, como está no verso 15, compartilha tudo sem esperar nada em troca. Eu vou repetir: quem tem em sua vida esse amor maior, que é o amor de Deus, compartilha tudo sem esperar nada em troca. Vejamos, leamos de novo o verso 15
onde o Senhor Jesus nos ensina isso. Ele diz: já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu Senhor, mas tenho-vos chamado amigos, porque tudo quanto ouvi de meu Pai vos tenho dado a conhecer. Tudo o que há de melhor nos tesouros de Deus, o Senhor Jesus Cristo recebeu e compartilha conosco, e nós vamos receber por toda a eternidade. Temos toda a eternidade para conhecer, explorar o conhecimento e nos aprofundarmos no conhecimento desse tão grande amor de Deus. E Ele compartilha tudo sem esperar nada em troca. Claro, irmãos. Irmãos, o verdadeiro amigo, ele faz um esforço, se for preciso, para ajudar o outro de graça, quer dizer, grátis. Ou seja, sem receber nada por isso, em contrapartida, sem receber nada, absolutamente nada. Ele não faz o cálculo de qual é o benefício que ele vai angariar depois. A pessoa que é amiga de verdade, que ama e que gosta do outro e que quer o bem do outro, ele não faz um favor pensando: ah, depois esse alguém pode abrir uma porta para mim, pode trazer no futuro algum favor. Uma mão lava a outra, como diz o ditado, né? Não, de maneira nenhuma. Quem tem o amor verdadeiro, quem é amigo de verdade, ele faz o bem desinteressadamente. Todo mundo já ouviu a expressão: eu gosto do fulano de tal de graça. Gosto do fulano, gosto daquela pessoa de graça. Essa expressão, ela traz o sentido da verdadeira amizade. Fazer sem esperar receber nada em troca. Isso, irmãos, é evidente na vida de Jesus, porque Ele entregou-se por nós, Ele se sacrificou na cruz por nós, e nós não podemos retribuir o Senhor Jesus, não podemos acrescentar nele nada. Não podemos. É por isso que não existe barganha com Deus. Não existe, apesar de desde a antiguidade muitos pensarem assim, já no paganismo e até às vezes no cristianismo, até hoje, até os dias de hoje, alguns que pensam que pode fazer uma troca com Deus, mas isso é errado, é uma ideia errada, isso é impossível. Essas pessoas pensam erradamente o seguinte: as minhas orações, as minhas doações, as minhas boas ações, etc., aumentam a glória de Deus, aumentam a glória de Deus. Olha só o pensamento errado: que eu posso fazer de bom, o esforço no sentido do bem que eu apresento a Deus aumenta a glória de Deus. Errado. Então pensam erradamente: Deus tem um ganho com isso, e em troca Ele me dá alguma coisa que eu preciso, a solução de algum problema, né? Algum problema prático, normalmente, uma dificuldade financeira, um problema de saúde, um problema na família, eu preciso que Deus faça isso, eu vou fazer uma troca com Ele. E isso não existe. Não existe barganha com Deus, porque tudo que Deus nos dá, tudo que temos de bom, vem de graça. Ele dá pela graça, Ele dá porque gosta de nós, sem nós merecermos, porque Ele nos ama. Nos ama completamente. A gente também, por outro lado, não pode acrescentar nada em Deus. Podemos sim reconhecer a sua glória, render glória a Ele, que é bom para nós, mas não podemos acrescentar nele glória alguma, porque Ele já tem toda a glória, Ele já é o dono de todas as coisas, Ele já tem tudo, Ele não tem limites, Ele é infinito. Então nós não vamos acrescentar nada em Deus, e Ele sim é soberano, é absoluto nas nossas vidas. Irmãos, fica simples nós entendermos como esse amor de Deus não é egoísta, não pensa em vantagens para si mesmo, nem no próprio Deus, nem em nós também, quando esse amor está em nós, operando em nós. Ele não pode ser egoísta de forma alguma, nem pensar em vantagens para si. Fica claro isso quando nós percebemos que se alguém morre para salvar a vida dos outros,
como é que depois de morto para esse mundo, ele pode receber algum bem deste mundo? Como pode receber algum bem desse mundo? Então é claro que aquele que se entrega, que entrega a vida pelos outros, não está esperando nada em retribuição, porque é o amor de Deus que está operando nele. Há um exemplo assim que foi trágico, que foi triste, um exemplo disso que eu acabei de falar, que foi bastante noticiado e muitos irmãos vão se lembrar. Aconteceu em 2017, lá no interior de Minas Gerais, na cidadezinha de Janaúba, um fato trágico. Havia uma creche ali, uma creche municipal que cuidava de criancinhas, chamava-se a creche Gente Inocente. E, infelizmente, irmãos, tristemente, uma pessoa bastante desequilibrada mentalmente trabalhava ali, e um dia ele entrou com galões de gasolina, fechou uma sala de aula, jogou aquela gasolina nas crianças, em si mesmo ateou fogo, uma grande tragédia, algo terrível. Mas havia ali, entre os funcionários daquela escola, uma professora. Chamava-se Ellen de Abreu Silva Batista. Por volta de 40 anos de idade, aquela professora dedicou a vida dela para cuidar daquelas crianças, e ela amava aquelas crianças. Ela então não pensou duas vezes, não teve tempo para pensar, mas agiu no impulso desse sentimento de amor, de preservação da vida daquelas crianças. E ela se atracou com um homem que incendiou também o seu corpo. Ela salvou a vida de várias daquelas crianças, mas depois, dias depois, ela veio a falecer. O seu corpo foi 90% queimado e ela veio a falecer no hospital. Mas ela salvou a vida de muitas daquelas criancinhas. Irmãos, eu pergunto para nossa reflexão: que vantagem ela esperava receber desse ato extremo de amor? Ela esperava receber alguma homenagem? Recebeu merecida homenagem, entrou para o rol dos heróis da nossa nação. Mas ela esperava isso, ela buscava isso, ficar famosa, ser reconhecida como heroína, talvez ganhar uma estátua. Evidentemente que não, evidentemente que não. O que ela ganhou e o que ela esperava foi algo muito maior, um bem muito maior. Ela salvou a vida daquelas crianças e demonstrou, deu a maior prova de amor que alguém pode dar nas palavras do Senhor Jesus Cristo. O que ela ganhou, sim, tem um valor eterno, não tem valor para esse mundo, tem valor para a eternidade, para o reino dos céus. E é isso que importa. Ela levou esse sentimento de amor extremo que ela demonstrou no último ato da sua vida, levou para o seu encontro com Deus, levou para a eternidade. A maioria de nós, irmãos, não vai ter essa chance de, no momento final, no último ato da sua vida, o último ato antes da morte, entregar a própria vida para salvar outra pessoa, como aconteceu com a professora Ellie, como aquela mãe que salvou seu bebê. A maioria de nós vai passar pacificamente para a eternidade, sem rupturas, sem momentos muito traumáticos. A maioria de nós vai, né, sem sobressaltos, adentrar a eternidade. Como é que fica então esse desafio de entregar a sua vida em amor ao próximo para a maioria de nós, para todos nós, para todos os que nos ouvem agora? Como é que fica esse desafio? Eu diria o seguinte: eu não diria que fica mais difícil nem menos difícil, eu só diria o seguinte, que não fica fácil, não fica fácil também não. Nas palavras do Senhor Jesus, esse desafio de viver entregando a sua vida em amor ao próximo, para aqueles que não vão ter essa oportunidade ali no momento final,
Esse desafio fica da seguinte maneira: cada dia que nós levantamos, cada dia que se renova, que Deus nos dá, nós temos que renovar o propósito diante dele, de encher o nosso dia com gestos de amor e de bondade para com o próximo, aqueles que estão ao nosso redor, aqueles que podem ser alcançados por esse gesto de amor. Por isso, irmãos, em segundo lugar, conforme o Senhor Jesus, conforme o texto que lemos, nós podemos afirmar: quem tem em sua vida esse amor maior, dá frutos que permanecem. Então, em primeiro lugar, nós vimos: quem tem esse grandioso amor de Deus na sua vida, compartilha tudo sem esperar nada em troca. E, em segundo lugar, segundo as palavras do Senhor Jesus, quem tem em sua vida esse amor maior, dá frutos que permanecem, frutifica e frutifica para a eternidade. Nós podemos confirmar isso no verso 16, o Senhor Jesus Cristo disse, eu leio novamente: não fostes vós que me escolhestes a mim, pelo contrário, eu vos escolhi a vós, e vos designei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, ele vo-lo conceda. Amém. Frutificar é o plano do Senhor Jesus, ele nos escolheu para isso. Irmãos, há alguns anos atrás, nós tivemos a oportunidade, isso já na verdade aconteceu algumas vezes, de pegar um grupo de alunos de algum dos centros de instrução da Marinha que a gente tem aqui no Rio de Janeiro e levá-los para visitar uma instituição que abriga idosos, carentes. E essas ocasiões são sempre maravilhosas, assim, de confraternização, Eu digo, irmãos, que aqueles idosos que nessas instituições, às vezes, muitas vezes, deixados pelas suas famílias, às vezes sem parentes vivos, sem ninguém que vá lá visitá-los, para eles, muitas vezes, o mantimento que a gente leva, que a gente doa, como a igreja aqui, nossa igreja faz, é muito importante, mas às vezes mais importante ainda é aquela presença, é aquela conversa, é aquela atenção, é aquele abraço. E isso, graças a Deus, nessas ocasiões, aqueles jovens alunos cheios de alegria, cantando, vão ali, fomos ali e tivemos essas ocasiões tão felizes. Então, irmãos, a gente leva o coração desses que estão ali, muitas vezes já desanimados, pensando que não há mais perspectiva para a sua vida, às vezes até abandonados por aqueles a quem eles tanto amam. A gente leva ali uma palavra do Senhor que traz uma renovação da expectativa deles de frutificar. E eu queria compartilhar com os irmãos como eu me lembro bem de uma dessas ocasiões em que nós estávamos ali numa dessas instituições e a gente leu para aqueles idosos internados ali com uma idade bastante avançada, alguns acamados, acometidos de enfermidade. Nós lemos o Salmo de número 92, verso 13 e 14. E eu leio agora. Esse Salmo diz o seguinte: os que estão plantados na casa do Senhor florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e vigorosos. Irmãos, eu lembro nitidamente, quando nós oramos, depois de nós cantarmos e confraternizarmos ali, e nós dirigimos essa palavra, eu lembro nitidamente olhos brilhando, olhares de alguns daqueles idosos, que com um sorriso no rosto, captaram a palavra, aceitaram a palavra entrou no seu coração e eles receberam. E eu pergunto o seguinte, nós podemos perguntar, quais seriam esses frutos
que eles, mesmo com a idade muito avançada, mesmo internados naquela instituição, quais são esses frutos que eles poderiam produzir? Talvez para o mundo do trabalho eles já não servem mais, até alguns para suas próprias famílias eles já não servem mais, mas para Deus eles servem, para Deus eles podem frutificar. Justamente, irmãos, os frutos são coisas muito simples, são coisas muito simples, mas que são as coisas mais importantes de todas. Por exemplo, um gesto de boa vontade, uma oração que abençoa alguém, uma palavra de carinho, uma pequena ajuda para alguém que está por perto, uma palavra de bênção, talvez um simples sorriso, talvez só uma atenção. Nós estamos cercados de pessoas que têm o coração sedento por um pouco de atenção, um pouco de carinho. Tudo isso são frutos preciosos que têm um valor eterno, um valor eterno. Irmãos, com base na Bíblia, nas Escrituras Sagradas, eu afirmo, se até aqueles idosos internos num abrigo, esquecidos da sociedade, esquecidos de muitos, se até eles podem florescer e dar frutos que têm um valor eterno para o reino de Deus, eu afirmo com certeza, sem dúvida, cada um dos irmãos que me ouvem agora podem frutificar para o reino de Deus. Não importa, irmão, se as circunstâncias da sua vida são difíceis, não importa as privações, as provações, não importa as limitações que você tem, até mesmo as falhas que você já tenha cometido, não importa, você pode frutificar se o amor de Deus que se derrama sobre a sua vida transborda e alcança aquele que está ao seu redor. Todos nós podemos e devemos pautar toda a nossa vida por pequenos gestos de amor e bondade para alcançar as pessoas com quem nós convivemos. Se nós renovarmos esse propósito em nossa vida cada manhã, então nós cumpriremos o plano de Deus para nós, aquilo para o qual o Senhor Jesus nos designou e nos escolheu. E eu encerro, irmãos, contando uma das experiências com as quais nós nos deparamos lá na capelania hospitalar, lá no Hospital Marcílio Dias, que ilustra bem isso que nós acabamos de falar. Há um tempo atrás, um paciente que eu acompanhei no hospital, ele se chamava Antônio Jerônimo, pastor Antônio Jerônimo, era um pastor da Assembleia de Deus. Ele teve ali uma longa luta contra o câncer, várias internações, ele ia para casa, depois voltava, se submetendo a tratamentos rigorosos, e nunca vi aquele homem reclamar, nunca vi aquele homem lamentar-se, embora a lamentação nas horas difíceis, nós sabemos, está nas Escrituras Sagradas, né? Os Salmos, tem muitos momentos de lamentação em que a gente, o salmista e nós também, né, podemos derramar o nosso coração diante de Deus, falar das nossas tristezas, das nossas dificuldades, mas mesmo assim, aquele homem de Deus, nunca vi ele dizer uma palavra que não fosse de fé, de esperança, de perseverança, de submissão também à vontade de Deus em toda aquela etapa. Nós compartilhávamos a palavra, conversávamos, orávamos, cantávamos com a sua esposa também, que estava ali sempre ao seu lado. E, irmãos, a sua saúde ia ficando cada vez mais fragilizada, até que na última vez que eu conversei com ele, ele já não se levantava mais, ele já sequer tinha forças para se sentar na cama, ele ficava ali deitado. Eu lembro da expressão dele, com um sorriso no rosto, se esforçando, reunindo as poucas forças que ele tinha para falar. Aquele homem apontou para o que estava ao seu lado, o paciente que estava no leito ao seu lado, e ele disse assim para mim, ele me disse:
eu estou aqui por causa dele. Eu estou aqui por causa dele. Ou seja, irmãos, naquela hora ele viu um propósito de Deus, que era usar a vida dele para abençoar, mesmo no momento mais extremo da sua vida. Depois, conversando com o paciente ao lado, ele confirmou que o pastor estava abençoando ele muito com palavras, com orações, que ele lhe dirigia constantemente. Ele estava sendo abençoado. O reino de Deus estava frutificando também na sua vida. Irmãos, encerrando essa mensagem, essa reflexão, eu afirmo novamente, com base na Bíblia, nas Escrituras, que se este irmão, no seu leito de morte, já quase sem forças, sentindo dores terríveis, se ele conseguia florescer e dar frutos espirituais para o reino eterno de Deus, você também pode, eu também posso. Que assim Deus nos abençoe e realize o seu imenso amor nas nossas vidas. Em nome de Jesus. Amém.